like the ocean, love you in slow motion. Anything it takes to make you stay, but I can't rely on you. Oi, oi, minha gente, tudo bem com vocês? Gente, bem-vindos a mais um vídeo. Olha, eu tô muito, muito feliz, gente, porque chegou meu micro-ondas novo, gente. Ai, tô tão feliz, sabe? E agora eu vou abrir ele com vocês, a gente vai resenhar junto, né? Eu vou testar ele. Inclusive, gente, eu vou fazer uma receitinha aí no micro-ondas e vai ser um bolo de caneca. E é claro, né, que eu não poderia deixar de também fazer a caneca. É, pra quem tá mais tempo aqui no canal, sabe que a gente tem uma canecaria aqui em casa. Então eu vou produzir a minha canequinha linda e fofurenta, tá? Pra gente preparar o nosso bolo de caneca no micro-ondas novo. Então, gente, fica comigo aí do início ao fim pra não perder nenhum detalhe. E também, né, vou aproveitar pra tá fazendo aqui uma faxina nesse cantinho da cozinha. Que tá bem sujo. E que tá o meu micro-ondas velhinho, né? Cadê? Aqui, pifado. Mas eu sou muito grata a ele, né? Porque ele nos serviu bastante. Até quando não deu mais, né, gente? É, eu já mandei ele pro conserto, já foi consertado mil e umas vezes. Mas chegou uma hora que não dá mais, né? E a gente precisa aí partir pra outra, né? E aí eu adquiri um micro-ondas novo, gente, da Electrolux. A gente vai abrir agora com vocês. E fiquem aí pra motivação de faxina aqui na cozinha. Deixar esse cantinho bem bonito, bem limpinho, organizado pra gente colocar o nosso micro-ondas aqui, tá? A gente vai tirar ele, vai fazer limpeza aqui na cozinha, deixar isso aqui tudo muito limpinho, muito organizadinho pra receber, né, o nosso novo micro-ondas, gente. E eu espero que vocês gostem muito desse vídeo, tá bom? Já clica no gostei aí e bora pro vídeo. Gente, meu cantinho tá assim, fogão sujinho, pós-almoço, vamos deixar ele limpo, um espelho. Pia, né? Já guardei a louça, porém tá bem sujinha. Olha isso, ó. Ah, e uma vez por semana eu gosto de dar aquela faxina na pia, lustrar, lavar tudo, gente, pra depois só manter, entendeu? Então a gente vai dar aquela faxina, aquele grau merecido na nossa pia, deixar ela cheirosinha. Ah, aqui do outro lado tem umas coisinhas aqui, Pimozão tá trabalhando ali, ó. Eu falo, oi! Inclusive o vidro aqui tá bem embaçado, a gente vai lavar também a janela da cozinha, olha só. Vamos tirar o micro-ondinhas aqui, velhinho. Tem quantos anos, amor, esse micro-ondas? 2009. Ele adquiriu, tá? Era do mozão. Hã? Tem uns 13 anos, no mozão, esse micro-ondas. Era dele, gente, de solteiro. Ele é muito velhinho. Já foi pro conserto também, a gente tentou ressuscitar o danadinho aí várias vezes. Mas aí, vira e mexe, ele estragava e não compensa, né? Vai, não, você paga mais pra... como é que fala? Pra consertar do que adquirir outro, né? Mas não compensa. E a gente tem que procurar evoluir, né, minha gente? Então, nós vamos tirar aqui, vamos fazer a limpeza. Vou limpar essa parte aqui dos armários, onde vai ficar o micro-ondas. Vou limpar aqui, deixa eu ver, todos esses cantos aqui, os armários, o balcão, tudinho, né? Trocar tapetinho, limpar o chão. Deixar, né, a minha cozinha aqui, plim-plim, pra gente... Só colocar o micro-ondas novo, testar, fazer o nosso bolinho de caneca. Eu vou mostrar também pra vocês, gente. A gente fabricando a nossa canequinha mais fofurenta do Brasil. Pra fazer aqui a limpeza da janela, eu vou utilizar esse IP multiuso com álcool, tá, gente? Eu amo de paixão. Tanto pra limpeza da janela, como do fogão. Eu amo esse produtinho aqui. People have written books, some have a great look that covers the magazines for kids who are 17. But I don't know what to do, staring into the blue sky and just waiting for a sign. Some, they are certain of what awaits them when it all ends, but I don't know what will happen to me. Will I be remembered in a century? Like dust in the wind, or the talk of the town that we are living in. Well, I don't know. How could I know what lies ahead of me? Am I part of a grander master plan? Will I be washed away like lines?
choose after each reading from a torn out page from a book filled with lies. But I don't know what to do. I'm staring into the blue sky and just waiting for a sign. Some day certain of what awaits them when it all ends. But I don't know what will happen to me. Will I be remembered in this century? Talk of the town that we are living in. Well, I don't know. No, I don't. I don't know. I don't. How could I know? Oi, minha gente, invadindo aqui rapidinho, porque eu tenho uma indicação maravilhosa para fazer para vocês de um canal de uma pessoa incrível que é a Gil Vanetti. Gente, a Gi, ela tem um canal de rotina do dia a dia, motivação para dona de casa, né? E ela faz tudo com muito carinho, com muito amor. Ela é um doce de pessoa, gente. Sério mesmo. E ela vai começar a gente fazer uma super reforma, uma transformação na cozinha dela. Quem ama esse tipo de vídeo, não pode perder, tá bom, minha gente? Ó, ela é casada, ela é mãe e ela grava, né, a sua rotina do dia a dia, em família, tudo, tudo pra gente. E eu conto com todos vocês por lá pra abençoar a vida e o canal da Gi, tá bom? Gente, olha, eu quero agradecer demais a todos vocês, inscritos queridos, que sempre têm apoiado aqui o meu trabalho e que sempre têm ido lá abençoar, né, as colegas de plataforma. Porque a gente sabe que é muito difícil nessa luta aqui. E vocês sempre têm me apoiado e apoiado, né, essas colegas. Gente, gratidão demais. Então, eu só tenho que agradecer e orar a Deus para que Ele abençoe você também naquele seu sonho, sabe? Naqueles pedidos de orações que vocês sempre fazem, né, para Deus. Que Ele realmente possa atender vocês, abençoar os sonhos de vocês também, as metas e os objetivos. Porque todo bem que a gente faz pelo próximo volta para nós, não é mesmo? Então, gratidão a vocês e a minha oração hoje é essa, tá? Para que Deus retribua em dobro todo favor, toda bênção que você faz pelo outro volte para você também, tá bom? Gente, eu vou deixar o canal da Gi aqui na descrição do vídeo e no comentário fixado. Terminando o meu vídeo, corre lá para conferir o vídeo dela, né? Ela mostra lá, né? fez um tour pela cozinha dela, né? Falando o que ela vai fazer lá de transformação, você vai ver o antes. Então, gente, ó, não perca, tá? Terminando meu vídeo, corre lá. Am I part of a grand master plan? Will I be washed away like the lines in the sand? We are living in. I don't know what will happen to me. Will I be remembered in this century? Or will I be forgotten, yeah, like dust in the wind? Or the talk of the town that we are living in? Well, I don't know. Christmas memories. I've been working so much lately, I can barely find the time to sleep. Yeah, I spend my time running around, keeping people pleased. But this is my favorite holiday. It's a chance to start over new. Cause I missed you so I'm letting go of everything but you. These are the good times with you. Baby, this year it's just gonna be you and me. Hang by the fire and chill. Isn't this how it's supposed to be? Making our Christmas memories. Oh, and I've been longing to hold you close. Forget about everything.
how it's supposed to be, making our Christmas memories. Oh oh, la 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 la. Oh oh, la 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 la. Oh oh, la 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 la. Making our Christmas memories. I've been wrapping presents for you. I've been hanging marbles in the tree. I lit my house with Christmas lights, so you should come back home to me. And when we wake up in the morning, I'm gonna play those carols that you love. We'll be singing all the melodies until the sun comes up. These are the good times with you. Baby, this year it's just gonna be you and me. Isn't this how it's supposed to be? Making our Christmas memories. Oh, and I've been longing to hold you close. Forget about everyone else. Isn't this how it's supposed to be? Making our Christmas memories. Gonna be you and me. Minha gente, nós já vamos abrir o nosso micro-ondas. Tchan, tchan, tchan. E, gente, ele tem a função, ó, tira odor. Diz que ele é silencioso, tá? Ele tem trava, ele é de 20 litros, Electrolux. Aí tem todos os menus, né? Tem menu kids. Olha só, gente, bolo de caneca, pipoca, brigadeiro, né? Tem a função manter aquecido. E é isso, gente. Tô super feliz mesmo por mais essa conquista, né? E o mozão vai vir aqui agora pra me ajudar aqui. Abrir, né? Colocar lá no lugar. Daí eu vou limpar ele. Vamos produzir a canequinha, gente, própria de bolo de caneca. Coisa mais fofurenta. Vocês vão acompanhar tudo ali na nossa canecaria, tá bom? Stumbling out of bed and I still got you in my head from all those pretty words you said. Nossa, gente, o mozão tá parecendo patrão com esse chapéu. Mas sou patrão. Tá vendo que sou eu? Ó, quem manda aqui sou eu. A última palavra é você mesmo, né? A última palavra quem dá é você. Sim, senhora, minha patroa. Gente, essas coisas no dedo mozão não é porque ele machucou, tá? Ele utiliza pra poder fazer os pompom pet. Yupi! Tchan, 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 tchan. Ai, meu Deus. Que emoção, gente. Eu vou fazer minhas marmitinhas congeladas. Ai. As marmitinhas, tá, gente? Pra semana. E eu vou compartilhar com vocês também aqui no canal. Uau! Ó, vem bem embaladinho. 20 litros, tá? É, a gente pagou no Mercado Livre. Foi R$519 com frete grátis. Pensa, gente. Aqui vem o manual, né? Manualzinho, depois eu vou ler. Eu escolhi assim, gente, eu queria todo branquinho, tá? Eu não gosto de inox e nem de vidro. Gente, detesto porque é de vidro. Você já viu, né? Aquele fogão de vidro, o que que me aconteceu? Olha só, todas as funções aqui. Ai, que legal, gente. Amor, parece que tem um papel lá dentro. Aqui, ó, bem na lateral. Nossa, isso aqui é aqui mesmo. Ah, não é papel não? Não.
Porque olha, eu... gente, tem as potências aqui, ó. Tá vendo? Que legal. Caramba. Gente, eu já tô aqui na nossa canecaria, né? Que funciona aqui no nosso quarto. Já peguei aqui a canequinha. Nossa caneca de porcelana. Tá aqui. E aqui tá a arte, gente, que eu escolhi, né? E agora o mozão, quem vai produzir, tá? Essa parte de produção fica com ele. Gente, olha que arte mais lindinha. Bolo de caneca, né? Aí tem a parte dos ingredientes, da receita. Puxa pra cá, amor, pra eles verem. O finalzinho aqui, não tem como? Uhum. Olha só, gente. Que linda, né? O bolinho pronto. Então, assim, fica muito fofinha a caneca, né? Uma caneca personalizada aí pra gente já tá fazendo o nosso bolinho do dia a dia, no nosso micro-ondas, né? E como, gente, eu sou apaixonada em caneca, eu tinha que fazer minha canequinha, né? Meu bolo de caneca pra me utilizar sempre ali no meu novo micro-ondas. Ó, gente, ele já tá configurando, né? Aí ele vai imprimir no papel apropriado, né? Sublimático. Aí vai sair ali na nossa impressora. E a parte da fabricação também eu vou compartilhar com vocês. Gente, lembrando que esse papel é um papel específico, tá? Pra sublimação. A caneca também é uma caneca própria. Não essas canecas de lojinha, não, tá? Ela tem uma resina, ela é própria pra gente sublimar, tá bom? Every time I see your face, I'm losing track of time and space. I don't know where I am, it's like I'm wasted. And I won't waste it. And I promise that I will stand by you forever. I can't get you out of my mind. Aqui eu já tinha várias canequinhas que dava pra gente estar utilizando lá, fazendo bolinho de caneca. Mas eu queria uma específica com a receita, tá? Essa aqui. Tem essa aqui também, gente. Olha que fofinha. Muito linda, né? Olha só. Mas eu queria assim, gente, com a receita, ó. Tchan, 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 tchan. Prontinho. Prontinho não, gente. Tem mais detalhes agora. Choque térmico. Ai, gente. Nasceu a minha mais nova xodózinho. O xodózinho. Ai, gente, olha só a receita, ó. And I promise that I will stand by you forever. I can't get you out of my mind. I will follow you wherever. And I won't waste it. Stand by you forever. And I won't waste it. I'll follow you, yeah. E agora, para finalizar aqui, deixar bem cheirosinho esse ambiente, né? Os tapetinhos, eu vou estar utilizando o koala, né? De bambu, tá? Em spray. Gente, finalizei agora essa limpeza aqui. Eu parei algumas vezes, claro.
Mas finalizei e agora vamos fazer o nosso bolinho de caneca na nossa nova canequinha, canequinha xodó da Libinha agora, gente. Ai, é muito fofurenta, muito, muito, muito. Gente, eu vou deixar o link aqui do meu Instagram das canecas, tá? Pra vocês me seguirem lá. Gente, o que, que vocês acham que o prato meu micro-ondas tá fazendo aqui? Minha canequinha, meus bowls, o que, que vocês acham, hein? Gente, deu muito ruim. Mas calma que depois eu vou explicar pra vocês. Vamos pra segunda tentativa. Descabelada aqui, gente. Calma que eu vou compartilhar com vocês, tá? A parte não tão boa assim, né? O que que deu ruim, gente? É sério. Mas, ó, já aqui, ó, nossa segunda tentativa. E eu falo pra vocês uma coisa. Gente, eu me empolguei, né? Me empolguei aqui com o micro-ondas novo. Com a canequinha fofurenta. E ela tava falando uma colher. Gente, eu coloquei, tipo, uma colher cheia. Sabe aquelas colheres que faz até a montanhinha, assim? Eu fiz daquele jeito, gente. Então, eu dobrei a receita, praticamente. Então, quando vocês forem fazer aí, vocês fazem colher rasa, tá? Tipo, é 4 colheres de farinha de trigo, põe 4 colheres rasa. 4 colheres rasa de açúcar, 4 colheres rasa, tá? De achocolatado, porque aí vai dar certo. Bom, assim espera, né? Então vem comigo pra segunda tentativa. É claro que depois eu vou mostrar pra vocês aí como que foi aí a nossa primeira tentativa, com certeza. Vou compartilhar, né, gente? Eu compartilho o bom, eu compartilho o ruim também com vocês. Já coloquei tudo aqui novamente, seguindo aqui os ingredientes da nossa canequinha e vamos fazer o modo de uso também. Gente, eu falei 4 colheres de achocolatado, não é, é 2 colheres rasa, tá, de achocolatado, 2 colheres rasa, 2 não, aqui no caso é 4 colheres rasa de farinha de trigo, aqui é de açúcar, deixa eu ver aqui de açúcar, deixa eu ler aqui na minha canequinha que eu esqueci, tá? 4 colheres também de açúcar, se coloca rasa, pelo amor de Jesus, tá? De leite aqui também é 4 colheres, então eu coloquei aqui, ó, um pouquinho, gente, tudo raso, pelo amor de Deus. Escolha também o ovo menorzinho que tiver aí na sua geladeira, tá bom? E também uma colher pequenininha, rasa, bem rasinha de fermento em pó, gente. Pelo amor, tá? Então vamos lá para nossa segunda tentativa. Agora ficou, não sei se dá pra vocês verem aí, mas ficou bem aqui assim, mais ou menos. Gente, prontinho agora. Aqui, ó, fala pra gente colocar por 3 minutos, tá? Só que eu tô testando meu micro-ondas, é a segunda vez, né? E eu vou colocar, gente, como pede o meu micro-ondas, tá bom? Aqui tem o bolo de caneca, então eu vou clicar e é 2 minutos e 30, tá? Bora lá. Gente, agora deu super certo, ó, ele assou, ele cresceu assim meio pontudo, né? Não entendi muito, mas o importante é que deu certo, não vazou. Eu fiz aqui uma caldinha brigadeiro de colher, tá? E agora eu vou colocar aqui. Gente, ó, o bolinho pronto, com bastante calda de chocolate, gente. Ai, que delícia, olha isso. Deu super certo agora, gente, olha. Fica a dica aí, ó. Que não fala também que tipo de colher é, né? Mas é a colher rasa, gente, pelo amor de Deus, tá? E talvez por não ter prática ainda, gente. Não sei o que aconteceu, que ele cresceu assim, pontudinho, tá vendo? Ou ele tombou, não sei o que aconteceu, se o prato ali... Tava ok, se não tava torto, porque se o prato também não tiver, né? Mas enfim, gente, consegui, assou, o micro-ondas tá funcionando, o bolinho saiu, né? Não derramou, fiz caldinha, coloquei aqui, agora vamos experimentar nosso bolo de caneca.
ó. E agora vamos experimentar, né? Cuidado que tá quente, né? Muito quente. Por causa da calda. O bolo também tá bem quentinho. Gente, não há de ver que fica bom mesmo. Caramba! Amei. Gente do céu, deu ruim. Deu ruim, né, gente? Tá pingando lá tudo, ó. Ficou muito cheia a caneca. Socorro, minha gente. E agora? Misericórdia. Meu Deus, minha gente. Mas a culpa foi minha, sabe? Porque eram 4 colheres de farinha. E com certeza devia ser 4 colheres rasa, né? E eu coloquei 4 colheres cheias. Eu acho que equivale a umas 6, 7 ou mais colheres de farinha, minha gente. Ó, terminou. Eu agora só vou ter que faxinar o meu micro-ondas, né? Mas tudo bem. Minha gente, finalizando esse vídeo por aqui, ó, micro-ondas testado e aprovado. Eu amei esse modelo desse micro-ondas da Electrolux, tá bom? E, gente, ó, deixa muito like aí pra mim, pra favorecer esse vídeo, favorecer o canal, né? Pra gente chegar logo aí aos 100k, né? A atingir essa meta incrível, gente. Falta tão pouquinho, conto com a ajuda de vocês, meus inscritinhos aí, fiéis, né? Amigas queridas do dia a dia. Amo muito vocês, sou muito grata a vocês por sempre estar acompanhando o meu trabalho, pela companhia de sempre. E é isso, gente. Ó, não se esqueçam de ir lá no canal, tá? Da Gilvanete. Eu vou deixar aqui na descrição do vídeo e nos comentários fixado. Vão lá conhecer, se inscrever, maratonar e deixem por lá um hashtag Vim pela Libinha, tá? E toda a minha gratidão a vocês, gente. Beijo carinhoso, abraço quentinho e até o próximo vídeo, se Deus quiser. Tchau, fui!